E aí, família, esse não quer ver que hoje é jogar a tarrafa, tá certo? Olha só. Círculo perfeito. Pegou aí, Carlinhos. Aprendeu a aula? Aê, garoto! Rapaz, dei uma aula pra ele, rapaz. Ele aprendeu mesmo a jogar tarrafa. Olha aí, é um bom aluno dedicado, viu? Oi, amor. Tem não. Olha lá o carro aí, lá. Olha lá, olha lá. Aê, garoto. Abriu de novo. Rapaz, mais rasteira dessa ilha aprende a jogar. O importante, pessoal, é ter a tentativa aí que tá dando certo, tá certo? Pam, pam, pam. Olha lá, já vi sair o camarão ou não? Pegou nada. Ah, joga mais um aí. Olha aí, Alexandre. Olha aí, Alexandre, o carrinho tá podendo pegar a tarrafa. Essa aí deve dar uns 3 quilos. Ele tá... Oi, amor. Olha aí. Mas vamos lá novamente. Aê, rapaz. Agora isso aí dá pra sair na foto. Olha, o cara já aguentou jogar só duas tarrafadas. Da Lagoa Rodrigo de Feita, mostra aqui um pouco aqui do canal pra vocês. Aqui seu amigo aqui, Maroca. Ó. Ali uma jota, olha. Ali uma galinha d'água. Hoje é 11 de junho, né, de 2020. É que Maroca mostrando aqui um pouco da canal próximo aqui do Jardim de Alá. Aqui em frente você vê o Caiçaras, né? Clube Caiçaras. E aí, garoto, cansou. Agora cansou. Como acontece, cansa, meu amigo. Agora vou perguntar com o relato aqui ao mestre Carlei. E aí, mestre Carlei, e a vida de pescador? É muito boa, não. Tem que ter muita força no muco. Olha aí, pessoal. Olha aí, só. Olha aí, ó. A tarrafa sai passando, levando tudo. A experiência, viu? Tem que ter muito amor mesmo pra fazer isso.
recebi aqui uma aula aqui de pescador da família Maroca. Olha lá, Carlinhos, dá o show aí. Olha aí, olha a primeira aula aí. Olha aí, saiu quase um 8, mas o importante é que ele jogou, né? O importante é cair na água. Olha aí, Alexandre, isso é pra tu, hein? Aí, mano, o canal tá fechado. Aí, joga na água.